No Vale do Aço, uma mulher de 31 anos, ela foi esfaqueada e morta na cidade de Coronel Fabriciano. Sabrina Gomes Moura, tem até meu sobrenome Moura aí, ó, é a vítima. Ela foi encontrada sem vida em cima da cama. A Gisele Ferreira está chegando para falar desse crime. Eu quero saber o seguinte, ô Gisele. A Polícia Militar já tem aí alguma suspeição de autoria? Boa tarde para você. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde, pessoal de casa. Sim, o principal suspeito deste crime é o marido da Sabrina Gomes, o Oséias Pereira Ribeiro, de 36 anos. Ele está foragido e a ocorrência chegou à Polícia Militar por meio da irmã deste suspeito. Ela disse à polícia que o irmão dela chegou na casa dela completamente sujo de sangue, dizendo que havia feito uma besteira. E aí ela chamou a polícia, ele fugiu logo em seguida e quando a polícia chegou ao local encontrou a Sabrina morta a facadas em cima da cama. Hoje eu e o Rodney estivemos no local deste feminicídio e as testemunhas lá contaram o seguinte, que parecia ser um domingo normal. O Oséias buscou a Sabrina no trabalho, levou-a para casa, eles têm 3 filhos inclusive, parecia que seria um dia normal ali em família. Só que de repente ele disse para as crianças o seguinte, vocês vão para a casa da sua tia, né? Eles moram muito perto ali, porque eu tenho um acerto de contas a fazer com a mãe de vocês. E as crianças foram e depois este homem foi até a casa da irmã dele e contou então o que havia acontecido e fugiu. É lamentável essa história, né, Nico? A polícia ainda está à procura deste homem, né, do principal suspeito, o Oséias Pereira Ribeiro, que segundo os próprios familiares da Sabrina, não tinha qualquer ato de violência contra ela e nem contra as crianças. Porém, recentemente, as brigas entre o casal eram constantes, porque ele não aceitava o fim de um pedido, ele não aceitava o pedido de separação que daria o fim ao relacionamento do casal. Então, a polícia trabalha com essa linha de investigação que ele estaria inconformado com o fim do relacionamento, mas todos disseram que até então ele não era um homem violento, nem com ela e nem com as crianças, e a Polícia Militar também informou que não há nenhum registro de agressão ou de qualquer outro tipo de abuso que a Sabrina havia sofrido. A reportagem completa a gente vai acompanhar à noite no MG Record.